Olá, tanquinhos e tanquinhas, bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. E a receita de hoje é muito prática, ela leva basicamente dois ingredientes principais, dois ingredientes opcionais e o recheio que é ao seu gosto. É o nosso pastel de forno low carb. Ele fica uma delícia, essa receita é prática, é deliciosa e eu me inspirei nela numa receita que saiu lá no canal do Batata Assando, que é o nosso parceiro. Eu vou deixar o link aqui na descrição para você se inscrever no canal dele também. Ele tem diversas receitas muito gostosas. E essa daqui é mais uma delas que eu dei uma pequena modificada, mas ficou muito boa também. E você já vai ver como se faz. Antes, deixa o seu like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal e vamos para a receita. Bom, para fazer o nosso pastel de forno low carb, a gente vai primeiro fazer a massa, obviamente. E para a massa a gente vai precisar de cerca de 100 gramas de farinha de oleaginosa. Pode ser a farinha que você tiver. No caso aqui, a gente está usando a farinha de amêndoas. 100 gramas, cerca de 3 quartos de xícara. Aí a gente vai adicionar cerca de 100, 110 gramas de mussarela, de preferência mussarela ralada ou então finamente picada para ela derreter mais fácil. Agora a gente vai misturar bem esses dois ingredientes em banho-maria, tá vendo? Essa frigideira aqui tá com água e aqui tem a panela. E a gente vai ligar o fogo e esperar a mussarela derreter e ter uma massa homogênea. Isso demora um pouquinho, mas é só você ficar mexendo. Bom, agora a massa aqui, como vocês podem ver, já está quase... Bom, está bem homogênea já. Eu vou adicionar uma pitada, né? Na verdade, meia colher de chá de fermento químico. É opcional o fermento, não é obrigatório. E também vou adicionar uma clara, que também é opcional, não é obrigatório. E agora tem que misturar rápido antes da clara endurecer, ela tem que misturar a massa. Bom, gente, agora que a massa já está homogênea, tá vendo? Ela pegou um ponto bem legal aqui. O que a gente tem que fazer é jogar ela ou na pia ou então em um tapete de silicone. No caso aqui eu vou usar um tapete de silicone, tá? Mas não é obrigatório. Só toma cuidado que ela não pode esfriar muito para você rechear, porque se ela esfriar muito você não vai conseguir modelar ela na forma de pastel de novo. Então joga ela na pia, já abre ela bem, de preferência com o auxílio de um rolo, tá? Porque ela vai estar quente e vai queimar a sua mão. E depois você já recheia, certo? Então, vamos lá. Como eu não tenho um rolo aqui, eu vou utilizar esse pote de palmito que está lavado, devidamente lavado e sem o rótulo. Ele dá uma ajuda já. Você também poderia utilizar uma garrafa de vinho vazia, que é até melhor. Pelo formato dela, né? Mais parecida com um rolo de massa mesmo. Mas o cheiro dessa massa está muito bom. Realmente não é à toa que o pastel fica tão bom. E aí você corta a massa como você quiser. Eu vou cortar com essa medida aqui. Depois, se for necessário, é só você derreter mais um pouco a massa, se ela endurecer, antes de você conseguir cortar. Então, agora eu vou fazer o mesmo processo de novo. Essa parte da massa esfriou, já não tá dando mais para modelar, tá vendo? Eu consegui fazer dois, agora eu vou esquentar de novo e provavelmente vai dar para fazer mais dois ou três aqui com essa massa. Mas aí eu já vou rechear ele, mostrar para vocês recheando e depois eu termino de fazer isso. Eu vou rechear esse pastel aqui com palmito e requeijão que já tá temperado com salsinha, cebolinha e sal. Então eu vou colocar um pouco do nosso requeijão temperado aqui no pastel. E um pouco do palmito. Você pode rechear a gosto, claro, conforme sua preferência. Mas eu particularmente adoro palmito com requeijão. Ou palmito com catupiry. E aí agora é só você fechar. Toma cuidado para não colocar muito recheio, porque senão não dá para fechar, que nem foi o caso desse pastel. Acho que eu vou tirar um pouco do palmito daqui. Tá feito aqui o nosso primeiro pastel. Olha só como ele ficou bonitinho. Agora eu vou colocar ele numa forma e depois eu vou passar uma gema em cima deles para ficar dourado depois que sair do forno, tá certo? E aí eu volto para mostrar para vocês como eles ficaram e para saboreá-los. Então, momento da propaganda agora. Esse vídeo está indo ao ar na semana da Black Friday. E a Black Friday do Sr. Tanquinho começa justamente hoje, nessa quarta-feira,
dia 21 de novembro, que vai se estender até sexta-feira, meia-noite. A gente preparou uma página com diversas ofertas incríveis, que a gente realmente está acabando com o nosso lucro para poder te ajudar. O link está aqui na descrição, o primeiro link da descrição. Recomendo que você clique e leia essa página atentamente, porque com certeza uma das ofertas é a perfeita para você. E se você está vendo esse vídeo depois que a Black Friday já passou, não tem problema, porque o link na descrição vai te levar para uma página que também vai ter uma oferta bem bacana, não tão boa quanto a de Black Friday, mas uma oferta muito boa também para você, com certeza você vai gostar. Pastéis prontos, estão quentinhos, eles ficaram maravilhosos, vou mostrar para vocês aqui bem de perto. Como vocês podem ver, depois de passar o ovo, aqui uma gema de ovo, eu salpiquei um pouco de queijo ralado para gratinar, mas essas duas coisas são opcionais. A única dica que eu quero dar para vocês antes de experimentar essa delícia aqui, que eu já estou ansioso, é o seguinte: é melhor vocês fazerem metade da massa primeiro, aí modela, faz o pastel, põe na forma e faz a outra metade da massa. E aí você leva ao forno tudo junto. Por que isso? Porque, como dá para ver no vídeo, a massa ela esfria muito rápido quando você vai abri-la. E nesse processo de resfriar, ela fica esfarelenta e você não consegue modelar o pastel. Aí você tem que ficar toda hora passando ela da pia para a panela para derreter de novo, volta para a pia e fica meio chato. Se você fizer meio a meio, dá mais certo, vai ser mais fácil para você, a massa não esfarela, o pastel fica mais bonito e mais prático de ser feito. Então agora eu vou provar. Eu resolvi fazer o recheio de palmito com requeijão, como vocês viram, por dois motivos principais. Primeiro, porque eu adoro palmito com requeijão. E segundo, porque este vídeo aqui eu estou gravando durante o desafio low carb vegetariano do Sr. Tanquinho, que é um vídeo que vai ao ar daqui a algumas semanas. E então essa semana eu estou fazendo uma dieta low carb vegetariana e esse recheio é um recheio ovo-lacto vegetariano, portanto se enquadra na dieta, tá certo? Então vamos lá! Nossa, ficou realmente sensacional essa receita, muito gostosa. A massa sozinha já fica deliciosa, você poderia utilizá-la até fazer uma pizza, por exemplo, mas com esse recheio ainda por cima, nossa, não tem o que falar, tá uma delícia mesmo. Eu vou terminar de comer, meu jantar provavelmente serão dois desses pastéis, mais alguns ovos e vegetais, e você pode conferir tudo no Desafio Low Carb Vegetariano, que sai daqui a algumas semanas. Para você ser avisado quando ele for ao ar, é só se inscrever no tanquinho que está aparecendo ali no canto da tela. E também depois assiste esse outro vídeo aqui do lado, que com certeza você vai gostar muito. Então a gente fica por aqui, nos vemos no próximo vídeo. Um forte abraço do Sr. Tanquinho.